Eles apareceram no céu não faz muito tempo. Tão de repente que assustou muita gente. A primeira vez que eu voei um drone no meu setor, a vizinha saiu correndo achando que era extraterrestre. Por causa das luzes vermelhas e verdes que o drone fica piscando no ar. O susto da vizinha faz sentido. Não havia nada no céu de Goiânia, além dos aviões de carreira e algum teco-teco. E de repente, havia um enxame dessas maquininhas voadoras zumbindo nos ares. Aliás, drone quer dizer zangão em inglês. O macho da abelha. Daí o barulhinho e o nome. O drone é um aparelhinho geralmente muito simples, barato comparado a aviões de verdade, que custam até milhões de dólares, cheio de tecnologia e muito fácil de pilotar. E de um brinquedinho muito divertido, passou a ser uma poderosa ferramenta de trabalho. É muito utilizado para eventos, publicidade, programas de TV, filmes, séries. Na agricultura, para o mapeamento agrícola, para pulverização de precisão, para indústria e construção civil, para fiscalização e tomada de imagens em detalhes de obras. Tiago já pilotava aviões e helicópteros quando conheceu os drones 3 anos atrás. Hoje juntou tudo em aulas de pilotagem e navegação aérea. E em 2019, iniciamos uma parceria com a Polícia Civil de Goiás para capacitar os policiais civis de Goiás e os servidores da Receita Federal. O drone vai a lugares que dificilmente outro objeto voador iria, com a vantagem de que tem sempre uma câmera acoplada, gravando tudo em alta definição. Nós estamos no estacionamento do Serra Dourada e basta um dedo ou dois no controle remoto para entrar no estádio. Ou passear pelos prédios em volta com praticidade e segurança. O drone rende belíssimas imagens, como essas dos parques de Goiânia. Em cima da cidade, ele enxerga cenários que a gente não veria nem de um avião. O drone também vai a lugares arriscados e sem beleza nenhuma. O Giovanni participou como voluntário do resgate de vítimas da tragédia de Brumadinho, em Minas Gerais, em 2019. É reconfortante você saber que com o conhecimento que você tem, você pode trazer alívio para aqueles familiares daquelas pessoas ali. O Braulio comprou essa penca de drones diferentões. Ou diferentinhos, porque eles são bem pequenos. Mas voam numa velocidade. É outro que descobriu no brinquedinho um meio de vida. A gente faz propaganda, publicidade, né? A gente faz andamento de obra, eventos. Hoje eu vivo exclusivamente de drones. Exclusivamente de drones. E dá para levar a famosa vida digna? Sim, sim. Não há um dia sequer que eu não dê partida nesses motores. É de domingo a domingo, todos os dias. A revista Forbes publicou recentemente que um piloto pode receber até R$15 mil por dia trabalhando como piloto de drone. O drone já é usado num montão de coisas e está apenas começando. É muito provável que cresça de tamanho e utilidade. Não há dúvidas de que vai transportar cargas e passageiros num futuro muito próximo. Quem embarcar primeiro pode se divertir e ganhar dinheiro.